Não,
Ele é bom no gol, Davi. Dá risada no Correio. É o melhor de momento. Risada no Correio. Só o melhor. René, meu Deus. Você deixou passar a bola rasteira lá. Você pegou sua mão mole. Ei, cachorro, olha aí. Thank you.
Aqui na final dele botar uma corda ali, né? Corda no limite aqui, ó. Ai, pode crer. Ai, do meme. Tá pegando vídeo, pô. É o vídeo, pô. Sendo gravado, botar no YouTube. Quando tiver 18 anos, tá te vendo lá. Pra todo jogo aí, ó. É, acesso, muito magro e a casa vem mesmo. Ele é filho de coisa, filho de cabo de igreja. Quem? Pra aquela loja de igreja. Olha aí, Gaga. Isso, Gaga. Ah, é? Tá bom, barra.
O cachorro tá ligado naquele que chute, não. Essa bola é muito valida mesmo. Eita, as costas, pô! Eu tinha sentado perto, né? É, melhor. O cara saiu da defesa. Foi em cima dele. Ai, Didi. Passou. Aí. É, domina. Aquela bola de campo, né? Não. Era. E tu? Olha aqui, fala. Olha aqui, fala tudo. E Melo, você tem que deixar o Everton lá, ó. É de pé. Só de pé, moço. Não encontrei mais o cara que encontrei no caminho. Ele trouxe tudo. Aí falou isso aí da moto dele. Não, mas mandou pra mim. É, acho que é grande. Aí o Jorge rotou. Botou um filho que é pra segurar, que é folgado. E aí, o cara não vai nem chamar. Mano, nervoso. Fazer, bora fazer!
volta, volta. Calma, Barrão. Sem falta, Barrão. Olha o Barrão aqui, Barrão. Sem falta, Barrão. Sem falta, Barrão. Tá bom. Aí é com essa ali em cima dele. Experiência demais. Foi 5 horas da raça. 5 horas da rabo. Até 4 menos. Mas o sol da baixa. Nossa, também é. Certo. Bola nova aí, se fosse uma bola nova aí pra esse jogo melhor. É uma bola ruim, viu? Então não tá jogando aí feio.
A bola não vai reto, não. Olá. Foi isso aí? Foi isso aí, pegou, não foi o Gabriel? Ele pegou mesmo. Hã? Gabriel. Melo, arranjou aqui, Melo, é sério? Arranjou aqui. Pra ficar o jogo assim, mas não é sério mesmo, não é? Tá igual o Marco, não vai de garganta. Ei, Marco, não. Ei, tá pegando, arranjou aqui? É sério, arranjou? Não. De gato, pegou na bola, deu um drible ali. Ei, Zé, não. Ei, da Sanar aqui, da Sanar. É sério, não, o jogo aqui, da Sanar. É? A rodação. É sério, porque o jogo tá muito. O jogo é muito. Eu disse que a semifinal tinha que ser narrado. O Raimundo quer narrar. Alô, pra narrar não é comigo. Só com meu amigo Pirulito mesmo. Só Pirulito, né? É. Pirulito é engraçado, né? Sabe narrar pra ele. Gaga, por favor. Ninguém sabe o que vem falar. Não foi já, meu Deus, é o que não. Foi mais quem, Elco? Paris. Paris. Natan anda com quem? Natan anda com o Rocheco. Cadê ele, Natan? Cleitinho. Natan vai ficar por aqui, não. Cleitinho anda com o Zé. Cadê? Vai. Perdeu. Tá doido. O jogo foi depois de cima. Aí. Que defesa é essa? Outra defesa é essa do. Rodrigo rebola no gol. Rodrigo defende uma bola difícil. Ó. Tá
Eu vou até baixar a cabeça aqui, cara. Não pegou, não, né? Pegou. Rapaz, pode ser demais. Pegou fora, pegou fora. Pegou fora, não. Pegou, não. Sai em cima dele, hein? Sai em cima disso aí. Esse levanta rapidinho. Tem que regular, né? Tem que regular ele. Tem que regular ele. Ali é meu. Ele terminou com 24 metros. Terminou com 24 metros. Foi. Vai, vai, vai. Alô! Vamos pegar o gol.
É a minha, né, o bar. Ele faz assim, ele não fala não. Já pita com ele. É, galera, foi o galho. O galho chegou não. Te monta pra gaga real. Fazendo deu gol aí pro jogo. Tá
Gabriel foi ou foi o Isaías? Isaías foi? Ah, o Bruno. Acabando. Acho que não chega isso tudo, não. Acho que não chega 10 minutos, dá pra ver. Talvez foi só o ciclo da polícia. Nossa, a melhor lateral do Murici. É o de gato, é o de gato. É o de gato. Calma, cara. Vem, Vizar, vem o de gato. É o Info. É o golaço. Dá um pé bem forte aí, cara. Tô pulando assim. Tem que baixar mais, né? Que é fazer. O segredo é baixar aí, né? É. Baixa bem. Dá uma claridade. Bicho, vira na travessa aí. Isso tá bom. Deu gol de falta. Deu gol de barar as pernas. As pernas. A barreira se mexe, pô. Abriu. Perdeu um gol de falta parecido. O cara perde um gol daquele. Tem mais um. A prova baixa a cabeça e eu lança daí sim. Diferente.
aí desse aí. É matemático reto. Passa por outro, mas aí. Isso aí fica na pão na padaria. Gaga, é. Gaga, você é meio time. Aí, a esquerda, é. Gaga! Ei! Vai com massa! Tá cansou já, o ladrão tá com a. Ei, bola! Tá um pouco mais de marcar. Esse é o Madrão. Cadê minha garrafa dele? Tem não? Ei, o Rich tá com dois! E aí, marca boa. Todo mundo, meu galho. Acabou, falta um minuto. Volta aí. Pela terceira vez.